Together for this moment. I think this is really special because, you know, it's our goal, right? It's what we're looking for. It's what uh, these are the things that are gonna make our dreams come true. So let's just work for it. How are you guys doing? I miss you so much. Eu sei que semana passada eu estava assim, tá? Mas I miss you anyway porque eu sou dessa. Você vai colocar meu óculos porque a gente, eu eu fui, eu sofro, eu sofro bullying aqui em casa, entendeu? E meu marido falou que se eu não colocasse o óculos, ele ia brigar comigo ao vivo, entendeu? Então, deixa eu pôr o meu óculos. Ele falou, põe, senão eu vou brigar com você, entendeu? Ao vivo, nesse grau, entendeu? Marido não. É agora, agora é, agora é produção, né? Mas, marido, tá? Vamos dar nome aos bois aqui. Meus amores, como é que vocês estão? Sou longe de coelho, minha grasshopper já foi a primeira, que linda! Gente, esses meus grasshoppers me dão tanto, tanto orgulho, mas tanto... Aliás, grasshoppers, por favor, apresente-se, coloca aí hashtag grasshopper, para eu já morrer mais de orgulho ainda, olha a moneda. Quem mais? Claydiane também, Bruna da Artura, eu falei, gente, esses meus grasshoppers, Ai, seus bonitinhos! Nilsa também. Ai, gente, que prazer ter todos vocês aqui comigo, Carlos. Gente, até aparecendo a live de terça-feira, que é só de aluno. <laughs> que legal! Como é que vocês estão, meus amores? Hoje a live vai ser diferente, digamos assim, não é mesmo? Por que diferente, Érica? Porque geralmente eu trago um conteúdo de inglês, uma gramática de inglês, um vocabulário, um vídeo, um filme, uma música, né? E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o aprender a aprender, podemos dizer assim? E aí, o que, que acontece? Nossa, gente, eu derrubei um litro de água aqui embaixo, mas tá bom. Uh, claro que assim, não dá pra. Não só de técnicas, de, de teorias, vive o homem. A gente não dá pra ficar só no. Entre aspas, blá, blá, blá. Ah, como é que a gente melhora o Lesser? Eu sei que esse é tipo de live, inclusive, que vocês mais amam, né? Se, der, se deixar, eu só vim trazer essas lives, porque vocês adoram. Porém. Uh, o que vai fazer com que a gente realmente memorize, que a gente tenha todas as é, saiba de todos os conteúdos, aprenda vocabulário, verbo, etc., e tal, é, é o dia a dia, é a raça, é aprender e memorizar cada uma dessas coisas, né? Então dá para ficar só em traspas no blá blá blá. Meus amores, quero desejar uh, a todos vocês, sejam todos muito bem-vindos. Para essa nossa live de hoje. Para quem não me conhece, meu nome é Erika Belmonte, eu sou especialista no ensino de inglês para brasileiros. Toda quinta-feira às 19 horas a gente tem esse compromisso aqui, né esse compromisso semanal. Essa é a live de número 80. Olha só, gente, é 80 lives. É, Erika, eu tô vendo a sua primeira live agora, perdi todas as outras. Não tem problema, porque todas as outras 79 estão salvas aqui, gente. É muito comum hoje, né, nesse mundo de como é que fala marketing digital <laughs> o pessoal tirar do ar até para tentar pegar o máximo de retenção e tudo mais na hora da live o que faz sentido não julgo isso é marketing estratégia enfim cada um com a sua que eu quero dizer que todas as nossas lives estão salvas aqui porque gente eu sei que não é todo mundo que tem grana, que tem às vezes tempo de estar tá disponível naquela hora, porque está na faculdade, está trabalhando, enfim, mas gostaria de estar tá aproveitando a minha aula de inglês. Então é por isso que eu deixo todas salvas. Tá? E como eu disse, essa é aqui, é a Cleidiane, a Cleidiane já é das minhas. O pagamento dá além like. Concordo, Cleidiane. Então, assim, aproveitando a mensagem da Cleidiane, muito obrigada, viu, minha linda? Já aproveita para você se inscrever aqui embaixo, tá? Para você não perder as próximas lives, para você ficar à parte de tudo que acontece aqui. Também em breve a gente vai ter os vídeos, então, para você, enfim, receber tudo certinho. Tem o um sininho aqui também, não deixa de ativar, porque quando você estiver, sei lá, lavando a louça e aí apareceu que eu tô ao vivo, você corre pro vídeo. Continua lavando a louça. Mas aí, pelo menos, você corre pro vídeo, entendeu? <laughs> para você não perder. E também já deixa o seu like para poder uh, me ajudar demais a divulgar. Isso me incentiva muito a seguir com o trabalho. Bom, antes da gente começar com a live de hoje, o oficial, real, master, blaster, e hoje vai rolar muita patada do amor, vocês se preparem, porque hoje a coisa tá grave. Eu quero falar, gente, do meu podcast. Toda semana eu falo pra vocês do meu podcast. Ih, eu coloquei uma capinha aqui, gente, porque eu não vou usar capinha hoje. Hoje vocês vão ficar me vendo aqui, tá? Então eu não preparei capinha, mas eu vou ter que compartilhar minha tela aqui de um jeito. Só tem capinha, mas não tem problema não, tá? Esquece a capinha e foca só aqui. Ó, tá vendo? Tá é da semana passada isso aqui. Foca aqui na... Foca na, no podcast. <laughs> que era isso que eu queria compartilhar. É, essa semana saiu mais um episódio do nosso podcast, Érica na América. É, Érica na América, não. É inglês com Erika Belmonte. Apesar que se você procurar Érica na América, ó, tá vendo? Ó, Érica na América. Se você procurar Érica na América, você encontra também. É o mesmo podcast. Essa semana saiu um episódio tabu. Eu acho que eu nunca me diverti tanto gravando um, um episódio pra vocês. Uh, claro que vocês, para quem já acompanha meu trabalho há mais tempo, sabe que eu tenho aquela pegada um pouco mais informal, uh, descontraída também, porque aprender uma coisa nova, ainda mais um idioma, que é uma coisa que você não leva um mês, dois meses, é uma coisa que você leva chega a levar muitos anos até, né, para você conseguir dominar a língua. Então. Se fica uma coisa muito cansativa, é uma coisa que você acaba desistindo logo. Por isso que eu tenho esse meu jeitinho mesmo de ensinar. Eu acho para mim também acaba sendo muito gostoso. Então, nós temos o podcast para quem não conhecia, gente. Podcast vocês encontram no Apple Podcast, Google Podcast, Deezer, Spotify, Amazon Music. Enfim, todas as maiores plataformas de música de áudio, vocês encontram meu podcast. É 100% gratuito. E ainda mais, na, no meu site, ericabelmonte.com.br, tem a transcrição para vocês pegarem a escrita tal, tá, certinho, aprender direitinho, tá? Para quem quiser. É em português, mas eu coloco a transcrição lá, porque às vezes você quer saber como é que escreve aquele verbo, aquela palavra. Então, essa semana tem esse episódio de tabu inglês: xixi, cocô, descargáveis. Não, vocês não leram errado, não. É descargáveis mesmo, não é descartáveis, porque certas coisas. Você joga na descarga, você joga na privada e dá a descarga. Na verdade, você não joga na descarga, né? Você joga na privada e dá a descarga. Então, são produtos descargáveis. Não, não tá no dicionário, sim. Vamos patentear, pode deixar. <laughs> Exatamente. Olha o, o Eduardo Kedji falou: I've got a headache. Depois ele falou assim: flushable, <laughs> Pois é. <laughs> e aí eu conto os segredinhos meus, quais? Não sei, você vai ter que ouvir. Você entendeu? É, transcrição é legal, eu tinha esquecido disso, é bom porque, assim, todas as palavras que eu for ensinar com relação a banheiro, tipos diferentes que a gente fala banheiro em inglês, outra coisa que eu ensino também, como é que fala soltar pum? Ah, é fart, tá, tudo bem, mas não é o soltar pum, né? Enfim, você vai ter que ouvir, gente. Tem outras coisas aqui. Esse aqui está um, tá um podcast bem intimista. A gente vai trocar né, muitas ideias aqui nesse podcast. Não deixa de. A Paula, opa, a Paula falou assim: eu amei esse podcast. Está muito bom, gente. Eu, eu ri muito gravando. Então, eu espero que vocês gostem. Então, vamos lá agora para o que interessa, que é o nosso assunto de hoje. Hoje a gente vai falar sobre como é que a gente memoriza mais palavras. Mais do que isso, né? Como é que a gente fixa tudo isso? Como é que a gente memoriza de uma forma melhor? Porque. É, aquilo que eu estava falando, até coloquei acho que no textinho para vocês no Telegram, no Instagram. É. Eu tenho certeza que tem muitos de vocês aí que estão com sangue nos olhos para aprender inglês, muitos, inclusive, alunos meus, que eu, eu fico impressionada, até comento com o meu time, eu falo assim, gente, a pessoa é muito focada, é uma inspiração para mim, porque você vê que a pessoa realmente estuda, se dedica, tá todo dia lá na plataforma, deixando mensagem, deixando pergunta. Nanana. Então, é, é muito bonito de ver isso, porque não é uma coisa fácil, né? Seja inglês, seja, sei lá, perder peso, qualquer coisa, gente, ter consistência, ter foco. É, é muito difícil, é, nat é natural do ser humano querer fugir, né? A gente tem muito aquela empolgação, aquele fogo de querer começar uma coisa, mas depois que o trem começa mesmo, aí você fica, ai, ah, hoje tá frio, ai, ah, hoje tá chovendo, ai, ah, hoje tô com sono, ai, ah, eu mereço descansar. Aí vem todas as desculpas, né? Então, mais do que realmente é, se dedicar, a aprender, porque, como eu disse, tem muitos de vocês que eu sei que estão aí se dedicando, mas acabam trombando nessa questão de... Nossa, eu aprendi a palavra, mas já não lembro mais. Eu assisti tal aula de tal professor, tal dia, ou eu sei lá, eu mesmo assisti é, um material, estudei por conta, e não consigo lembrar. É, eu queria saber de vocês aqui no, nos comentários, é, tem alguém aqui que passa por isso daqui que eu estou falando, com essa dificuldade de ou aprender como aprender mais palavras, quer saber como aprender mais palavras, ou tem essa dificuldade de fixar vocabulário, porque hoje, gente, inclusive, eu vou comentar algumas dicas, algumas técnicas, inclusive, de fixação que eu nunca comentei antes. Porque antes de eu trazer uma live para vocês, antes de eu vir falar aqui algumas coisas, claro que tem muito da minha experiência, mas muita coisa também procuro estudar para ver se existem técnicas novas, para ver se existem algumas coisas que podem ajudar também. Eu tô vendo aqui a Cintia falou: eu sou assim. Ah, eu, eu, sempre, sim <laughs> Eu estou no momento da minha vida Que tempo é uma coisa rara eu Gostaria muito de conseguir focar de vez mesmo Já que eu tô muito tempo estudando E não desbloqueia nada Eu ainda vou falar, gente, sobre gerenciamento de tempo Aqui com vocês É uma outra coisa que a gente às vezes e Eu vou falar que até por conta Eu, eu tô <laughs> Meu Deus, eu falei pro Tuca hoje eu, falei, eu só queria que uma vez na semana a gente tivesse 80 horas Só uma, não precisa ser todo dia Porque isso não cansa, né? Marlene, é... boa noite a todos. Hello, my dear. eu esqueço muito rápido, então quero trabalhar muito com isso. Ô, oh, Diego, obrigada pelo carinho, obrigada, obrigada de coração. Você não tem, não tem ideia do quanto ajuda as pessoas, já espalhei para tanta gente o canal, muito obrigada e parabéns pelo trabalho. Ô, oh, Diego, obrigada. Obrigada mesmo. É... Então a gente vai falar muito sobre isso, porque eu tenho certeza que vai. Eu, eu sempre falo, de uma hora de live que a gente tem tá aqui, vai, uma hora e meia. <laughs> só falar mais que a boca, né? Vou tentar me manter em uma hora. Eu vou. Eu, se uma dica, pelo menos, servir para fazer com que você dê um passinho à frente, eu já me dou por vencida. Se mais ainda, melhor ainda. Manu, minha linda! Eu tenho medo de chegar na aula 80 do curso e não lembrar mais que aprendi na 20. Vamos falar disso também, <laughs> minha grasshopper. Gente, deixa eu só fazer uma pausa. Vocês não sabem o que, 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 que apareceu aqui em casa essa semana? Eu não sei se todo mundo já viu, conhece. Eu não conhecia. Quer dizer, conhecia por foto, mas eu nunca tinha visto na minha Gente, meu celular não tá me reconhecendo. Será que é o óculos? <laughs> a maquiagem. Aquela é bem louca, né? Gente, olha o que apareceu aqui em casa. Pera aí. O que vocês. Meus Grasshoppers. Gente, isso aqui é um, é um Grasshopper. Grasshopper é como eu chamo meus alunos do curso, gente. Mas olha que bonitinho esse Grasshopper. Olha aqui. Olha o olhinho dele. Eu fiquei fazendo amizade com ele. Ele ficou lá de fora, né? Deixei ele lá de fora. Eu tava lendo muitas coisas boas, inclusive, a respeito de Grasshoppers. Eu falei, ah, escolhi um nome ainda bem lindo para os meus alunos. Bom, vamos lá então, gente. Obrigada a todos vocês que estão falando, que espalham em dicas dinâmicas bem animadas. Obrigada. Isso significa muito para mim. Eu sei que vocês têm trilhões de coisas para fazer. E o fato de vocês separarem um tempo para vir aqui, aprender, É ainda mais na minha metodologia, isso eu fico muito, muito feliz. Vamos lá, então, começar. Eu vou quebrar, então, essa live em duas partes, tá? Eu vou começar primeiro falando a respeito de como memorizar mais e depois eu falo de algumas técnicas, algumas dicas de fixação. Algumas das ver que são bem óbvias, mas tem muita coisa óbvia que a gente não repara na vida, né? Eu... Enfim, vou chegar lá. Não vou ficar dando spoiler aqui, não. Bom, primeira coisa. É... Lembrem-se só que tudo tem a ver com metodologias, com formas de ensinar. Então tudo que eu vou falar aqui, gente, é com base no que eu acredito, na minha experiência, no que eu vejo que dá certo, que funciona e do que eu já testei que também não funciona ou que é um caminho muito mais longo para você chegar lá, tá bom? Ah, eu estou até falando isso porque uma, a primeira coisa que eu quero falar é a respeito daquelas famosas listas. Ou vídeos ou textos ou blogs, enfim, de como você memoriza 500 palavras em 5 minutos. Isso tem direto aqui no YouTube, tá? E eu não tô criticando nenhum professor nem nada, até porque isso é só um vídeo do YouTube, nem nada, não, não é nada, vamos dizer, entre aspas, sério que vai te prejudicar, muito pelo contrário. O ponto é. Nós não somos robôs para começo de conversa. Não tem como você pegar overnight, da noite pro dia, e pegar tantas palavras e memorizar em tão pouco tempo. Então, assim, claro que dá pra você fazer um vídeo para você que conhece de inglês ou para você que conhece de matemática, de física, e falar, eu vou te ensinar aqui 10, 50 fórmulas, em dois minutos você vai decorar tudo isso. Não vai. Então, e eu, por que, que eu estou falando isso? Porque eu vejo que muita gente se frustra, que termina de assistir ao vídeo e fala, nossa, eu não consegui lembrar de nenhuma. Você não conseguiria lembrar de nenhuma, nem se fosse em português. No máximo, vai se lembraria de duas, porque a gente vai falar de associação, de analogia, porque isso você te, te ajudou muito. Mas não tem como pegar um volume gigantesco de coisas e achar que o nosso cérebro vai armazenar. A gente está vivendo numa era que tudo acontece para ontem, vocês já repararam? A gente, assim. Abre o celular. Aí a gente vem aqui. Abre aqui. Aí abre o Instagram. ok? abre ah, Instagram, aí vem pra cá, aí clica aqui, aí, ah, não quero mais Instagram, eu quero entrar no meu banco, nananã, ah, vou transferir um dinheiro, pá, transferi, ah, agora eu vou ligar minha mãe, agora é tudo muito rápido, é tudo muito pra ontem, um botão, você fala com uma pessoa do outro lado do mundo, um botão, você faz um pagamento, quer dizer, menos aqui nos Estados Unidos, mas isso vai ficar pra outro vídeo, tá? Isso é no Brasil, que é moderno, aqui tá muito atrasado, essa parte de banco. Ah, um... Então a gente acha que na hora de aprender é a mesma coisa. Que a gente vai assistir um vídeo lá de 10 minutos, onde a pessoa está te ensinando 500 palavras, ou está um, tá lendo um texto lá, um blog, que vai te falar: memoriza as palavras aqui desse jeito. E não funciona assim. Então, tirem esse peso, porque você pode vir a memorizar e outra. Ah, eu aprendi a falar 1.200 palavras em tantos dias, tantos meses. Gente, eu não tenho nem noção de quantas palavras eu falo. Acho que são muitas, porque eu sou tagarela, né? Em português, em inglês. Mas não fiquem se prendendo a número de palavras. Até porque quantidade não quer dizer qualidade. Não quer dizer que você sabe sei lá, sem palavras da área de medicina que você vai sair usando, muito pelo contrário. Se você é uma pessoa que não é da área, se você não é uma pessoa que lida com pessoas da área de medicina, sei lá. Então, é, quantidade não é qualidade. Não é porque você decorou sem palavras de algum lugar que necessariamente elas são úteis para você no dia a dia. E uma coisa que eu brigo muito, não, na verdade não é brigo, eu luto muito. É, na hora de compartilhar conteúdo com vocês, é, é compartilhar muito o que não só eu vivencio, porque isso seria muito particular, né? Mas o que eu vejo muito por aqui na região, em outros estados também, mas da vida aqui nos Estados Unidos, de como é que funciona, quando você precisa pagar uma conta, quando você precisa ir no médico. Quem me segue lá no Instagram sabe, eu tô sempre compartilhando coisa do dia a dia, às vezes uma coisinha boba no meio de uma receita, no meio de uma coisa do meu dia a dia, mas coisas que eu vejo que são úteis. Então. Cuidado para você não aprender qualquer coisa. Porque, às vezes, você sabe uma, quanti, uma porção de palavras que você fala, nossa, mas eu nunca ouço essas palavras. Lógico, são palavras muito específicas, muito, muito técnicas, talvez. E aí você nem trabalha mais naquela, naquela área. E mais uma coisa, aproveitando até para fazer um gancho com a minha vida atual e com a, provavelmente com a de vocês também. Gente, um passo de cada vez. De novo, esse mundo de tecnologia e tudo é muito rápido. A gente quer que tudo aconteça num piscar de olhos para quem é novo aqui, entrou hoje, ou no máximo semana passada, talvez não acompanhe a minha mudança. A gente só mudou de casa aqui, a gente já morava aqui em North Liberty, Iowa. Uh, e a gente mudou tem exatamente duas semanas e meia. Vai fazer três semanas agora sábado. E eu e o Tuca sim desabafos à parte, tá? A gente anda numa ansiedade. Ter... A nossa casa já está habitável. A gente já está com praticamente tudo num lugar. É... Que eu fico até boba de ver. Pô, eu... Isso a gente trabalhando ao mesmo tempo. Ninguém tirou férias para fazer isso, nem nada. E trabalhando e seguindo com a vida normal. E as trocentas caixas. A gente trouxe, sei lá, gente, quase dez caminhões de U-Haul para cá. Foram oito, eu acho. E... e a gente fica ansioso, porque a gente quer... Meu Deus! Ai, meu Deus, tem essas... Quatro caixas aqui que eu ainda preciso colocar no lugar, nós ainda preciso disso, a gente precisa resolver da garagem. Aí eu queria que. Outra coisa, eu queria que minha casa estivesse já decorada, porque tirar de uma casa que tem um estilo e mudar para uma outra que tem um estilo completamente diferente, tamanho de tudo diferente, você fica, meu Deus, e agora? Você não pode sair para comprar. Quer dizer, você até pode sair para comprar tudo que você quiser, mas haja dinheiro e a gente não tem. Então, não é assim que funciona. Com inglês é a mesma coisa. A gente olha as pessoas falando inglês e fala, meu Deus, eu ainda não sei falar tudo isso. Mas aí você começou a estudar, faz duas semanas, faz dois meses, quatro meses. Calma, você vai chegar lá. Mas não adianta, você tem que pegar todo dia um pouco. Vamos falar de frequência, vamos falar de tempo, vamos falar de qualidade. Mas o ponto é um passo de cada vez. Como é que você chega? Como é que é aquele negócio? Como é que como é aquele? A gente eu sou péssima para lembrar piada, para lembrar ditado. Mas assim, como é que um ah, esqueci. Ia falar, como é que o elefante come... Como é que a cobra come o um elefante em pedacinhos? Ah, sei lá. Tem um trem assim, tá? O ponto é, faz igual o Jack Estripador, vai por partes, entendeu? Porque senão a ansiedade vai, vai tomar conta de você de uma forma que você se frustra e aí você não consegue mover mas por causa da sua ansiedade, por causa de uma coisa que você criou na sua cabeça, que ia ser rápido, porque o outro que você viu ali do seu lado falando inglês fala melhor do que você, fala mais rápido do que você, tem mais palavras que você. Então, cuidado só com essa. É, o quanto você estipula, quanto você. para você trabalhar com a sua. Gente, tá me faltando muitas palavras hoje, credo! Que horror! Pra você trabalhar com a sua expectativa. Pronto, voltou a palavra, obrigada. É, trabalha com a sua expectativa. Porque se você fica, eu não sei quem dessas 500 palavras, eu não sei tal coisa. Eu não... Você não sabe 500, aprende 5 hoje. Um dia você chega nas 500. E outra, não preocupa com o número, não. Até como eu falei, eu não tenho a menor ideia de quantas palavras eu sei. É, outra coisa sobre como memorizar mais. E esse aqui, gente, é um erro grave. Eu, eu confesso que isso daqui eu não tenho mais. Mas durante, nossa, mais de 30 anos da minha vida, eu, eu sofria disso daqui. Que é o famoso, A ah, não sei. E tudo bem não saber, tá? Não tô mandando ninguém aqui ser um gênio, ser um Einstein da vida. Não, você tem que saber tudo. Não, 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 não. não. Calma. Vou explicar o que eu quero dizer com isso. Uh, é muito comum no nosso dia a dia. Eu vejo muito por conta de alguns alunos, muitos seguidores também no Instagram. É, que às vezes fala assim ah tem tal assunto né ou se não há ah, como é que fala o que eu tenho aqui uma tape measure measure tape aqui ó como é que fala isso aqui em inglês ah não sei e o ah não sei não tem problema o problema é quando você para ali no ah não sei e vai fazer as suas coisas e deixa para lá aqui você perdeu uma oportunidade de aprender como é que fala aquilo por que, que você não para um minutinho na hora? Porque quando a gente quer parar um minutinho para procurar da vida do bofe, né? Da menina, quando a gente quer saber quanto ganha, fulano, sei lá, a gente para tudo e vai atrás de saber é, aquela informação que a gente quer. Então, para um minutinho, olha lá como é que fala aquela palavra. Se, se você não quiser, não precisa nem anotar na hora, mas pelo menos olha tenha a curiosidade. Eu já contei isso várias vezes pra vocês que durante muito tempo. Isso foi mais depois que eu e o que a gente casou. Que aí a gente lida mais um com o outro, né? Tem mais convivência. <laughs> eu ficava muito brava com ele, porque eu falava assim: Ai, amor, como é que fala fita métrica em inglês? Amor, como é que fala controle remoto em inglês? Amor, como é que fala bateria de câmera em inglês? Aí ele olhava pra minha cara e falava assim, Google. Aí eu falava... gente, cara, como é que uma vontade, né? Podia responder. Podia, claro que ele podia responder. Só que aí ele tava me dando a resposta e não tava me ensinando a pesquisar. Eu sei que, assim, não foi uma vez, não foram duas, não foram cinquenta, acho que não foram nem cem vezes que ele respondeu o Google para mim. Acho que ele falou milhares de vezes, porque até porque ele é uma pessoa muito paciente. Eu tô que ele é bem Buda, né? Aí chegou um ponto que hoje, tudo que eu quero saber, às vezes eu olho e falo assim, nossa, gostei dessa garrafinha aqui, vi na internet, gostei. Aí eu vou lá, tento achar, vi que era da marca Healthish, né? Legal, vamos lá. Aí eu não sei onde é que acha. Ai, tá bom, eu não sei, eu vou atrás, deixa eu jogar aqui, ah, legal. E, e é, é engraçado que esse ah, eu não sei, a gente aplica para tudo na vida, não é só por causa do inglês. E aí tem tanta coisa que você pode conquistar através desse ah, não sei, deixa eu ver como é que faz. Que você, o mundo se abre para você, você vê que nada te para no mundo. Então, você sim aprende muito mais palavras, mas muito mais quando você larga esse a ah, não sei. Quando você fala um, ah, como é que fala tal coisa em inglês? Gente, eu nunca vou negar ou vou deixar de responder vocês, seja meus alunos ou seja lá no Instagram, porque no Instagram eu não consigo olhar todo mundo. Mas eu nunca vou deixar de responder vocês, vocês me perguntam, Erika, como é que fala água em inglês? Eu vou responder, a água em inglês é water. Mas vira e mexe, eu procuro responder para um aluno ou outro assim: "Ah, mas ó, na próxima pesquisa como é primeiro, depois vem para mim e fala, "Érica, eu achei que a água em inglês é water". Tá certo isso? Porque tem isso também. É o que eu faço hoje com o Tuco, eu falo assim: "Amor, ó, eu queria saber como é que edita esse programa aqui, como é que mexe aqui. Eu procurei assim, assim assado". É, não ficou claro para mim, ou sei lá, eu tô meio perdida. Aí é uma coisa que assim, você já deu um primeiro passo, você já mostrou um certo interesse para você mesma, não é nem pros outros. Você já mostrou um certo interesse. Então, se você não sabe, tudo bem, a gente não sabe, eu não sei, milhões de coisas, a gente mais não sabe do que sabe. Mas a não ser, não é desculpa. Ainda mais em 2021. Onde a gente tem todas as respostas. Gente, aqui na internet, como diz o Tuca, a gente tem de cocô a astronauta. Aqui na internet a gente tem de tudo. Dá para você aprender de tudo. Você quer aprender como é que faz um foguete para você trabalhar com Elon Musk? Vai lá, você vai aprender. É que às vezes a gente tem preguiça, a gente tem. Ah, eu tô correndo, nanana. E tudo bem. Só que é uma oportunidade que você tá perdendo. Tá, tá, tá perdendo. Então, na próxima vez que você falar, ah, não sei, pra você mesmo. Você fala, nossa, tem essa palavra aqui. Putz, mas eu não sei como é que fala. Oi, para um minutinho e olha. Eu gosto muito de um dictionary falando de inglês chamado Reversal. Quando você quer saber do português e inglês, tá? Aqui, ó. Eu que eu já compartilho com vocês. Aguenta aí. Deixa eu pegar. Coffee. Qual que é a palavra aqui, só para vocês verem? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui é meu favorito, porque ele traz vários contextos, ele é extremamente confiável. Se você quer português e inglês, tá? Se você quer inglês e inglês, se você é um aluno mais avançado... Peraí que eu já vou compartilhar, gente. Aguenta aí. Aqui. Se você é um aluno mais avançado, é... Aqui, ó. Esse aqui, reverso. Tá vendo? Reverso... Digita lá, reverso Context tá reverso é isso daqui qualquer que coffee é, sei lá microwave sei lá gente qualquer coisa ele vai te trazendo ele traz as, vários vários significados ele traz frases que ele tira de alguns sites inclusive então eu amo mas existem milhares de dicionários por aí gente inglês português inglês inglês cambridge tem sei lá longman oxford aí fica a seu critério tá, eu só tô dando uma sugestão de um que eu uso gosto, confio, esse aqui é o, é o meu, tá, o reverso mas aí cada um usa um, não tem certo, não tem errado não, quer dizer, eu não gosto muito do Google Tradutor não, para falar a verdade tá, é, e quando você procurar o significado, você coloca get você, deixa eu colocar get, aí tem lá 357 bilhões de significados não, a Erika falou que eu tenho que estudar e vou pegar todos os significados e eu vou decorar não gente, vamos lá qual que é o contexto que o get apareceu? De repente a menina falou, oh, I'm getting tired. Você não precisa pegar o get no sentido de comprar. Você não está falando eu tô, eu tô comprando cansada? Não, eu tô ficando cansada. Então, pega aquele significado de novo, porque existem palavras que têm milhões de significados. Aprenda sempre com o contexto, tá? Aliás, tá aí uma terceira dica. A gente não fica numerando, não, porque eu tenho trocentas dicas aqui. Mas a minha sugestão é que você não fique pegando palavras soltas, aleatórias, uh, porque para você memorizar é muito pior. O nosso cérebro, ele costuma associar as coisas, situações, momentos. É bem provável, por exemplo, vai, sei lá, de novo, para quem me segue no Instagram, sabe que eu sempre falo dos esquilinhos. A gente tá tentando trazer esquilo agora para casa, comprei uns os grãozinhos para ver se eles vêm. Ah, uh, que eu amo os esquilinhos, amo, amo, sou apaixonada por esquilo, gente. E, e quem de repente eu vejo que muitas vezes vocês vêm na internet esquilo, vocês me marcam. Por quê? Porque vocês associaram a Érica ao esquilo. Café, a Érica. Aí vocês me marcam lá. Todo dia eu recebo uma demarcação de café. Por quê? Porque foi a associação. Acontece a mesma, tá vendo? Mas não foi a Érica sozinha. Porque não foi a Erika que vocês viram lembrar, não, ou o café sozinho. Foi a Erika com o café. Então, a mesma coisa, o vocabulário acontece. Então, por exemplo, você estava vendo uma série com seu ator favorito, por exemplo, e aí ele falou, I'm just getting tired. E aí você, putz, lembra aquela cena que o, sei lá, Bruce Willis estava falando I'm getting tired. E aí você lembra da cara dele, da feição dele, do contexto que te ajuda a memorizar tudo. Então, não minha sugestão, não fique pegando... Ah, deixa eu olhar o dicionário aqui, ficar decorando palavras do dicionário. Eu não sou a favor, não quer dizer que está errado, tá? Mas eu acho que isso não, não é produtivo. Isso não vai te ajudar muito a memorizar, tá? Ah, e aí, uma dica que eu daria é... Organiza a sua agenda para você tirar um dia na semana, 15 minutos, 20 minutinhos, para justamente você dar um pouco mais de atenção... Em em, em aprender mais com o contexto, seja através de um filme. E, gente, o filme não é para pegar uma hora e meia do filme para ficar decorando todas as palavras novas que aparecem por lá. Não, gente, pelo amor de Deus, sem é extremismo, não é para pegar dez segundos, mas também não é para pegar uma hora e meia. Vocês viram minha aula em inglês em contexto que a gente fez aqui várias e vamos ter mais ainda? Eu separava dois minutos de trecho de aula para falar uma hora e meia, porque em um minuto de vídeo, você tem. Tanta coisa, você tem tanta expressão, você tem tanta coisa da vida real que acaba acontecendo. Ai, Erika, mas eu não sei, eu tenho muita dificuldade de como é que interpreto, como é que eu faço isso. Então tá bom, se você é ainda um aluno, aluno mais, mais iniciante, ainda tem mais dificuldade, pega algumas aulas já prontas. Então estuda, por exemplo, com a minha aula, ou de algum professor que você goste. Pega, e de novo, não precisa estudar uma hora e meia, pega 15 minutos da minha aula. Você vai lá pegar três palavras, pronto! Naquele dia já foram três palavras. Ah, Erika, mas três palavras é muito pouco. Sim, três palavras é muito pouco um dia. ou oh, Desculpa. Para uma vida inteira. Para um dia, não. Agora, hoje você aprende três. Amanhã você aprende mais três. De repente, até se aprende cinco. No outro dia, você aprende duas. Você vai somando. Quando você olha para trás, você já tem sei lá quantas. E o mais importante, de novo, não é a quantidade de palavras, mas quanta coisa você vai colocando no seu baldinho. Entenda que aprender. Palavras, estruturas no inglês, aprender tudo isso serve para a sua comunicação. E para você aprender a se comunicar, você tem um baldinho. Quando você fala, eu quero aprender inglês, você automaticamente ganha um baldinho. E aí, tudo que você vai aprendendo, você vai colocando naquele, naquele baldinho. Ah, aprendi o verbo to be. Põe no baldinho. Aí, ah, eu aprendi muitas palavras de como é que a gente cumprimenta alguém em inglês. Põe no baldinho. A gente vai, vai alimentando esse baldinho. Então, a ideia, fica com essa imagem na cabeça de tudo que você aprende. Nossa, hoje eu só, lem, só decorei, aprendi, memorizei, sei lá qual que é o verbo que você quer usar. Uma palavra. Põe no seu baldinho. Uma é melhor do que nada. Eu, eu vou só fazer uma observação, pular um pouquinho aqui o que eu vou falar. Mas sabe o que, que te prejudica? Sabe o que, que não te ajuda a fixar o conteúdo? É justamente você ficar dias, semanas, sabe, meses, sem nem olhar para o inglês, nem dar atenção, não pensar em memorizar nenhuma palavra. Cadê minha, meu caderninho? Já falei isso várias vezes. Eu vivo repetindo isso para os meus alunos quase que toda semana. Eu falo isso aqui para eles. Opa, vocês não estão vendo? Peraí. aqui. <laughs> What you don't use, you lose. Gente, isso é quase um mantra na minha vida. O que você não... isso para tudo, tá? Não é só para inglês, para tudo. O que você não usa, você perde. Fica sem ver uma pessoa que você trabalhava todos os dias durante três anos. Fica dez anos sem ver a pessoa. Se você vai lembrar o nome dela, você vai falar. Começa com T. Começa com T. Ai, é Tamara. What you don't use you lose. Por isso que um, todos os dias. E gente, de novo, você não precisa parar necessariamente fazer aquela aquele ritual de estudo todo dia. Seria muito bom se você conseguisse. Mas a gente sabe vida real como é que acontece, né? A gente planeja uma coisa, a vida acontece outra vida fala não, pera lá, hold my Cosmo. <laughs> não é assim. Então, é, não deixa, aproveita sei lá quando você tá no banho, põe um podcast para você ouvir. De preferência, é, sempre que você puder, vai um áudio, se você tiver uma transcrição para depois você conferir, justamente pegar as palavras, memorizar é, ou o texto vai no banho não vai dar, né? Menos que... é, não vai ter como. Mas se você tá, sei lá, gente, no banheiro, você tá lá e aí você tá assistindo um vídeo em inglês, marca lá no seu bloco de notas a palavra nova. Tô dando qualquer exemplo, tá no banco, você tá... I don't know, no dentista... Qualquer momento desse, gente, não deixa passar. Ao invés de... Eu sei que a gente tem vontade de ficar na rede social, scrollando, vendo a vida dos outros, descobrindo tudo que é gostoso. Eu também sofro desse mal, tá? Mas a gente não pode deixar com que isso consuma muito mais tempo. É, é ok a gente ter tempo ocioso, aquele tempo que a gente... É... Quer dizer, ok, não quer, sabe, estudar, pensar, não quer nada. Mas só cuidado para ele não ser too much no seu dia. Para ele não ser demais e ocupar espaço da onde você deveria estar tá aprendendo. Tá? Bom, como memorizar mais? Mais uma dica. pouco óbvia, mas eu adoro falar as obviedades, porque a gente precisa de um chacoalhão, né? Gente, a exposição ao idioma não tem jeito. Se você. Ai, ah, Erika, mas eu moro no Brasil. Não me vem com essa. Não me deixa bravo. <laughs> Não me veio, tá? <laughs> Porque, gente, claro que morar nos Estados Unidos, na Inglaterra, no Canadá, sei lá, qualquer país que fale inglês, se você se expor. Olha lá, exposição ao idioma. Se você for, sei lá, trabalhar em algum lugar onde as pessoas só falam inglês, claro que vai te ajudar. Se você for pra escola todo dia, estudar oito horas por dia, claro que vai te ajudar. Mas o tanto de gente que eu conheço que mora aqui neste país. E que não fala a língua. Gente. Tem duas semanas. Eu fui no mercado mexicano para comprar. Marido, o que, que eu fui comprar? Minha abobrinha, gente. O <laughs> que, que eu fui comprar, marido mexicano? Mandioca. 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 Muito obrigada. Eu fui comprar mandioca. E aí, eu tava procurando também requeijão, porque eu ouvi falar que mexicano carrega muito requeijão por aqui. A mulher não conseguia falar uma palavra, eu falei no espanhol com ela, com um espanhol horroroso. Eu perguntei de sour cream, que é isso? a mulher não falava nada de inglês, nada de inglês. E ela mora nos Estados Unidos. Então, só cuidado com essas desculpas. De, ah, eu moro no Brasil, por isso que eu não consigo falar, por isso que eu não tenho exposição ao idioma. Gente, nós estamos em 2021. O que a gente mais tem é exposição ao inglês. Quem tá aprendendo esperanto, tá ferrado, porque eu acho que não tem nada em esperanto. Tem que se, tem que rebolar pra pegar música em esperanto, vídeo em esperanto. Agora, em inglês. É a língua universal, gente. Não é a língua mais falada no mundo, porque acho que é mandarim, se eu não me engano, mas é a língua que o mundo inteiro se comunica. Se você vai para a China, se você vai para a Alemanha, se você vai para qualquer país, as pessoas têm um mínimo ali, básico de inglês para pelo menos tentar te dar um oi, ou te dar um preço, alguma coisa. Então assim, hoje tudo é em inglês. Você acha músicas das mais várias vários vários ritmos. Você acha os filmes que você quer, você, até porque a produção de Hollywood né? não preciso nem falar é... você quer estudar física quântica em inglês tudo, gente, se você acha em inglês então assim você é... precisa ter um pouco de força de vontade, de falar assim, tá, eu preciso de exposição ao idioma, tá, você pode fazer coisas mais simples, como mudar a linguagem do seu celular, se você quiser do seu computador, né mas a vivência que eu tô falando, gente é muito mais do que isso é todo dia, deliberadamente você ouve um Trecho de podcast, ou então você passar a seguir. Você, gosta ser, você é um viciado em rede social, vamos dizer assim, vamos lá. Érica, não adianta. Você pode falar pra mim o que você quiser, mas eu sou viciada em rede social. Eu passo duas horas todos os dias na rede social, tá? Tá bom. Então vamos usar isso ao seu favor. É, não precisa bloquear seus amiguinhos, não, tá? Mas começa a colocar. Se você segue 100 pessoas, coloca mais 100. Só que de artistas, blogueiros, vlogueiros, o que você quiser que falem inglês. Eu sigo gente, muita gente que não é o tipo de conteúdo que mais me atrai, mas eu gosto muito de assistir como é que as meninas, como é que os caras eles conversam, como é que eles falam, como é que eles interagem, é, culinária, tudo em inglês, porque quando você começa a se expor mais à língua você começa. A, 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 aquele som, tudo que a pessoa começa a falar, começa a ficar um pouco mais. Eu posso dizer que começa a ou ficar mais agradável, ou até, para quem não gosta, começa a ficar menos dolorido. Porque isso é o que acontece para muitas pessoas. São, meu Deus, eu não tô entendendo nada, meu Deus, que desespero. E no começo vai ser assim. Vai chegar uma hora que você vai acostumar o seu ouvido. E conforme a pessoa tiver colocando. Porque uma, uma coisa hoje que o Instagram, ele. Ele incentiva muito é você colocar o, o caption do que você tá falando. Então, mesmo a galera não tá ensinando inglês nem nada, mas o pessoal coloca o caption do que eles estão falando. Então tem uma menina falando: ai, ah, gente, I bought this sweatshirt at Target and it's so adorable. I just paid 10 bucks, it's so cute, you're gonna find it. Não é assim, que eu falo? Não é? Eu consigo. Então. Você fala assim, uh, aí você vai tá lendo ali, né? fala assim: "Oh, é de sweatshirt." Você fala: "Sweatshirt, sweat, sweat, "Shirt é blusa, blusa de suor." Pera, não entendi. Que que é sweatshirt? Olha lá, a dica que eu acabei de dar. Não sei. Não sei. Tudo bem, você não é árvore. Não vai atrás da informação. Aí você vai lá, "What is sweatshirt?" Procura tradução do sweatshirt. Ah, é blusa de moletom. Ok, então a menina lá tava me mostrando. Ou se de repente, você já acaba até captando, porque ela tava claramente mostrando uma blusa de moletom. E aí ela fala assim, oh, the sweatshirt that I'm wearing is so, so comfy. Aí você fala assim, uh, sweatshirt. Hum, será que calça de moletom? Seria sweatpants? Faz sentido? Ó, a analogia de vocabulário, ó. Será que sweatshirt, blusa? Calça de moletom seria sweatpants, que calça é pants, né? Então, aí você vai olhar e yeah, é, tá? Sweatpants é calça de moletom. Então, é, se expõe ao idioma. Então, não pode que o inimigo se alie a ele. Então, já que você é viciado em rede social, põe um povo gringo para você acompanhar, para você ouvir, para você ver o que está escrito e pegar um pouco mais da vida real. Claro que conteúdo, aprender gramática, vocabulário, tudo isso é importante, mas é assim que você vai aprendendo novas palavras também. O Eduardo falou: Isso é tranquilo, o problema é quando a pessoa fala no 2x naturalmente. Eduardo, velocidade, sotaque tudo isso é uma coisa que vai variar. Sim, mas isso para sempre, tá? Isso não é só quem tá aprendendo inglês, não. Tem gente, eu sei porque vira e. Eu já, já troquei várias ideias com americanos aqui sobre o que, que eles acham de pessoas que, que. Eu sempre fui muito curiosa disso, né? Eu falei assim: ah, é, você entende? Outros americanos falam, tem, tem americano que não entende outro americano. Assim como tem brasileiro que não entende outro brasileiro. Seja por causa do sotaque, seja por causa da velocidade que fala. A minha tia, Ica, de 101 anos, acabou de fazer. Agora em setembro, 101 anos. Muitas vezes ela fala assim, eu tô entendendo o que você fala, você fala muito rápido. Porque eu, naturalmente, eu sou muito acelerada. E vai ter americano, vai ter britânico, porque isso é da pessoa, não é do idioma. E falar rápido não é sinal de fluência, é sinal de que a pessoa é desesperada, tipo eu. Mas como é que você melhora isso? Treinando, ouvindo as pessoas desesperadas também, mas também ouvindo aquela pessoa malenta Ouvindo quem é... É, de outras nacionalidades Porque inglês, gente, não é só inglês americano Tem o inglês do indiano Eu não entendo Tô sendo honesta, tá? Eu não entendo inglês de indiano Porque eu quase não ouço Agora pergunta pro Tuca Tuca trabalha com indiano Até às vezes eu falo assim Como é que você tá entendendo? Tô entendendo nada Se eu fosse pra essa reunião Eu ia ser mandada embora no dia seguinte Porque eu não entendo nada É tudo questão de você treinar ah, eu acho o inglês americano mais fácil do que o britânico. Porque você treina mais com o americano do que com o britânico. E, gente, quando eu falei disposição ao idioma para aprender, para memorizar mais palavras, tem muito a ver também com o tempo que você se expõe ao idioma. Você se expõe por um minuto na semana, por dois minutos na semana? Qual que é o grau de importância que você está dando? Aí ah, ele quer estar sendo dramática. É? Então tá bom. Chega pro seu marido, pra sua esposa, pro seu namorado, namorada, o que você quiser, assim: ó, a partir da semana que vem a gente vai ter cinco minutos por semana. A gente vai se ver duas vezes por semana durante uma hora cada um desses dias. É assim que a gente constrói relacionamento? Não, né? Pensa que o inglês é mais um relacionamento que você tá criando. Quanto mais você se dedicar, mais contato você tiver, mais familiarizado você vai ficar. Não é assim no casamento, gente? Depois que casa, a gente começa a ficar mais familiarizado com a pessoa também. Não é? Então, pensa no tempo que você está dedicando a ele. Porque às vezes você fala, ah, eu não aprendo, estudo há anos. Gente, anos. Defina, quebre anos em semanas, em dias, em horas que você estudou. Seja honesto com você. Olha para trás e fala: o que, que eu fiz para merecer? Porque às vezes você realmente fez, mas aí a gente tem que an analisar, investigar o caso. Porque tem aluno que me manda mensagem no WhatsApp, porque todos os alunos têm meu WhatsApp, gente. E eu falo para ele, eu falo assim, ó, oh, tá com dificuldade, me chama no WhatsApp, que eu respondo, eu quero ajudar vocês, né? Até acompanhando, tipo, mãe, entendeu? Pega na mão. E, e aí eu falo para eles: ah, me conta um pouquinho do seu dia, quando você tá estudando, o que, que você tá fazendo. Porque tem aluno que realmente está se dedicando, de repente, ao seu caso. Mas aí a gente tem que ver, se, de repente. Pode ser a metodologia, pode ser a forma como você está estudando. Tem, tem várias coisas que a gente tem que ver para poder realmente resolver isso, tá? Mas a grande maioria dos casos acontece que a pessoa está anos, mas pegou duas vezes por semana e olha lá. Então, seja honesto com você. Você não precisa contar para mim, você não precisa contar aqui na live, não precisa contar para ninguém. Mas olha para trás e fala assim: poxa, quanto que eu dediquei para isso? E aí você pode até me perguntar, tá bom, Érica? Qual que é o mínimo então? Ou qual que é o máximo? Eu acho que isso vai muito até de cada um, até porque. Por que eu falo que vai de cada um, né? Porque o objetivo de falar inglês, o tempo que você. Não vou nem dizer o tempo, mas a urgência que você tem em se comunicar é individual também. De repente, a Ana Maria, que mandou os coraçãozinhos, a urgência dela, ela, putz, ela, em um ano, ela precisava estar muito avançada, porque já não tem nada de inglês. Daqui a um ano, ela tem uma oportunidade no Canadá. Nananana. Mas o Kleber, por exemplo, que ele estava tá falando aqui, se você fala que estuda anos, estuda de uma vez por mês, não rola. Pois é, Kleber, eu entendo. Vamos imaginar agora que o Kleber... Ele, na verdade, não tem tempo. Assim, não, gente, eu estudo inglês só por hobby. Não preciso. Eu, eu sou, sei lá, padeiro. Não preciso de inglês, mas eu acho lindo. Não tenho pressa nenhuma. Então, não adianta eu chegar para você e falar assim: Olha, você precisa estudar uma hora todos os dias. Ou você precisa estudar por cinco, seis horas por semana. Não adianta eu chegar para você. O ponto é: quanto mais você se dedicar, melhor. E outra, tem uma questão aqui que Acho que a grande maioria das pessoas que estão me assistindo, muitos de vocês estão me assistindo, inclui, inclui myself, tem <laughs> um problema muito grave que é tempo. Como é que você faz para gerenciar uma casa com, sei lá, um, que, ou que não tem filho, mas tem uma vida louca, ou um filho, dois filhos, três filhos, e mais marido, esposo, cachorro, papagaio, e ainda tem a mãe que tem que passar para ver, e o tio que tá doente, e ainda tem dois, três trabalhos. Eu sei que tem muita gente aqui que é muito guerreira, que trabalha muito e tem o um sonho de falar inglês. Mas, meus amores, é com muito carinho, muito respeito que eu falo para vocês: que assim, essas desculpas verdadeiras da vida, da correria da vida, é, não vai fazer com que você fale inglês. Se você não separar realmente um tempinho que seja da sua hora do almoço, acorde meia hora mais cedo, não sei. A vida é feita de sacrifícios, gente, para todo mundo. Para todo mundo, nada cai do céu, nada é fácil, nada é sorte. Veja na sua realidade, com base na sua urgência, o que você consegue fazer para você se dedicar para você ter mais contato com o idioma, aprender mais palavras, entender como é que funciona a estrutura. Usa os momentos para você que não tem tempo. Gente, eu amo fazer isso porque eu sou dessas e eu assim, <laughs> Eu não tenho tempo, até porque quando eu tenho tempo, eu arranjo alguma coisa para fazer naquele tempo. Não posso ver 10 minutinhos livros que eu falo, opa, vamos ocupar aqueles 10 minutos, vou colocar uma live. <laughs> Usa o tempo que você tiver é, fazendo alguma coisa mecânica. Sabe aquela coisa que você não precisa pensar? Tá lavando uma louça, tá tomando banho, tá no dentista. Aquilo que eu falei, né? Você, tá... você não tá à toa, porque de repente são coisas importantes. tá dirigindo. Aproveita para colocar uma atividade naquilo lá. Ah, mas eu só tenho 10 minutos. Não subestima 10 minutos. 10 minutos todos os dias é melhor que nenhum minuto, nenhum desses dias. E outra coisa: qualidade. Eu amo. Esse é um outro, um outro mantra que eu tenho, que é quality over quantity. Qualidade acima de quantidade. Assim como eu falei que não adianta você saber 500 palavras, 1.000 palavras, 7.000 mil palavras e. Pff, você ser em palavras, a maioria das palavras que você não usa no dia a dia, que você não ouve, né? Então, quando você pegar de repente um áudio com transcrição para você acompanhar, aprender novas palavras ou um trechinho de um vídeo, foca naquilo lá, não foca nos 50 minutos que você está perdendo, que você não tá vendo, que você não sabe o significado. Não, foca naqueles dois minutinhos, foca na qualidade, o máximo que você pode tirar proveito daquilo. Vá atrás do significado, veja se faz sentido. Até porque, gente, é... as coisas levam tempo para a gente poder absorver também. E tem mais. É... Quando eu falo de focar em qualidade do que na quantidade, você pegou um texto, vai, vamos dizer assim, na internet. Né? Pegou lá um textinho, dois parágrafos. Pronto. E aí você tem o áudio até para você pegar a pronúncia e tudo mais. Você conseguiu pegar o significado? Legal. Valem. Veja qual que é a pronúncia daquela palavra. Porque tudo bem, saber o significado é importante. Mas pro, saber pronunciar aquela palavra também é porque isso faz parte da comunicação, a menos que você só vai escrever. E aí tem isso também. Aprenda como é que escreve. Porque tem muitas palavras que não têm nada a ver com a... Com a... A pronúncia não tem nada a ver com a escrita. Eu devia ter colocado aqui o negocinho. Mas tá bom, vai. Vocês já, já, já fizeram, vocês esque esque esquecer minha, minha colinha aqui, ó. <laughs> vocês estão vendo? Donut. Donut é do da King Donut, né? Da loja. Mas o, o doce mesmo? Escreve assim, gente. Sabe o Donut? Todo mundo sabe que é Donut, né? Cadê? cadê? Donut. Donut. Ai, gente, não tá de Donut agora. Quero comer Donut. <laughs> a pessoa pega a foto de Donut quer ficar comendo Donut agora. Ai, gente, eu sou uma criançona mesmo. Mas então não tem problema. Isso aqui é um Donut. Olha aqui como é escreve Donut. Não é D-O-N-U-T. O D-O-N-U-T é da marca Dunkin' Donuts. O doce. O don chama Donut donut. Ó como é que escreve? Então aprenda a escrever a palavra também, veja qual que é a pronúncia também. Senão a gente fica só engessado em, ai, eu quero aprender, aprender. Pega a palavra. 150 palavras, Hoje eu aprendi 200, 300. Nanana. Como é que você sabe escrever? Você sabe escrever as 200? Você sabe pronunciar essas 200? Foca na qualidade. A Daiane falou também. Fiquei com desejo de comer. Tá? É bom também. Tá Tamo junto. Ah, que mais, que mais, que mais? Ah, essa, eu fui separar umas perguntinhas aqui boas também. Qual que é o nível que eu devo consumir para absorver palavras? Né? Eu pego um texto mais difícil? Eu pego um texto fácil? Na verdade... Eu, eu não sei qual que é o seu nível, né? Ainda não vou falar, ah, pega é sempre mais difícil, porque não adianta você pegar um negócio que você não entende nada, que te frustra. Não, você tem que sentir que aquele material que você pegou, aquele vídeo, aquele texto, blog, enfim, você tá saindo da sua zona de conforto. Ou seja, se você pegar um texto, tá escrito assim: The book is on the table, the girl is very beautiful, The Boy is her um, brother, sei lá. Se você pegar um texto, você é um mais avançado, que pega essas frasezinhas mais simples, você vai ficar entediado. Você vai falar assim: não, mas sei tudo aqui. Então você precisa só sair da sua zona de conforto. Você precisa de algum material. Como é que você vai descobrir? Indo para o campo de batalha. Você vai, sei lá, pega suas fontes. Gente, no meu site, ericabelmonte.com.br, tem, tem um post lá com 42 sites gratuitos. Vou, vou, se o tuca tiver, se ele puder. É, passar lá e pegar pega o link... Ele joga aqui para vocês, tá? Que tem de conteúdo, tem de listening, tem de writing, tem de reading... São 42 sites gratuitos... Que eu selecionei, só até atualizar, gente... Faz uns dois ou três anos que eu fiz, mas... Os sites ainda existem, eles estão ótimos... Funcionam, são de exercício... São muito bons, inclusive... E... Mas assim, se joga... Vai lá no meu podcast, por exemplo... No meu podcast tem, tipo, 26 episódios... Pega lá um... Um tem meia hora, Você não precisa nem pegar... Pega esse episódio que abre em três dias... Mas saia da sua zona de conforto. Sinta que você saiu daquele episódio, sinta que você saiu daquele texto com novas palavras. Esse é o mais importante. Tá? Outra coisa que vai te ajudar muito a absorver novas palavras, memorizar novas palavras, aprender, não memorizar, desculpa, aprender novas palavras, é diversificar o, o, a fonte de, de pesquisa. Desculpa, é, diversificar a fonte e os assuntos que você está aprendendo. Eu sei que, por exemplo, tem bastante gente que vem aqui, gosta de acompanhar as minhas aulas, que gosta de acompanhar. Mas eu não quero que vocês fiquem só comigo. Vejam outros, sejam outros professores, ou não só professor de inglês também. Veja, por exemplo, de repente, lifestyle. O que, que você gosta de assistir aqui no YouTube? O que, que você gosta de assistir em rede social? Ou que tipo de filme, que tipo de documentário? consuma outras fontes. Para você aprender outras palavras, outras formas de expressar a velocidade. Até o Eduardo tinha falado, "Ai, meu ruim, quando fica com 2x, né? Tipo a pessoa fala muito rápido". Claro que você pode botar em 0.75x, mas o ponto é você também tem que acostumar o seu ouvido com falas mais rápidas, com tipos de vocabulário diferente. Deixa eu contar um segredo para vocês? bem vida real isso aqui, tá, gente? Eu não não sou, ai nossa, sou professora de inglês, eu moro aqui nos Estados Unidos, sei tudo, tenho dificuldade de nada, gente. Não, sei falar tudo, sou perfeita. Ai, ai. eu, Vocês sabem que eu amo podcasts. Oh, podcast também, mas eu amo audiobooks. É, depois eu ponho lá no meu Instagram, gente, que o Tuca disse que não achou o link. Depois eu, eu porque Vai lá pro meu Instagram, erica.belmonte, tá? Para quem não me segue no Instagram, vai lá. Eu vou passar lá os no, no, sites lá, assim que a gente acabar aqui. Eu, vocês sabem que eu amo audiobooks, audiobooks, amo. Vou contar um segredo para vocês. Toda vez que eu começo um audiobook novo, toda vez, mas toda vez, eu começo a ouvir. Tá, tô lá, geralmente tô lavando louça, arrumando cama, sei lá, passando aspirador e com fone aqui, né, cuidando da casa eu tenho que voltar aos 10 primeiros minutos. Todo audiobook eu tenho que voltar, gente. Já virou quase uma sina isso. Porque eu não tô acostumada com a velocidade, com o sotaque, com aquele ambiente daquele ser humano falando. Então, chega uma hora assim, eu começo a entender o primeiro minuto, o segundo, o terceiro, eu já não tô conseguindo entender mais nada. Tipo, é como se eu não soubesse mais inglês. Eu falo assim, meu Deus, tá muito estranho isso aqui. Peraí, volta. Aí eu volto, aí eu, vou, eu paro um pouco, eu presto atenção, eu falo, ah, não, agora. Aí o seu ouvido vai acostumando mais. Consuma fontes diferentes. Tem alguns que eu falo, meu Deus, como falar rápido? Tem alguns que falam tão rápidos. Tem um cara de culinária que eu sou apaixonada, chama. Tem o Gordon Ramsay, que vocês já devem saber. Mas o. tô tão apaixonada que eu esqueci o nome dele. Mas é que eu sou ruim de memória mesmo. O. <laughs> Jess. Joshua, Joshua obrigado. Eu ia falar Jess. Joshua, o quê? Mesmo marido? Joshua é. Weissman. É <laughs> sou uma piada. Joshua Weissman. Depois vocês pesquisam no YouTube, gente. Ele fala muito rápido. Mas ele fala muito rápido. Mas muito rápido, que vocês não fazem ideia. Eu, às vezes, pra pegar uma receita, eu tenho que voltar três, quatro vezes que eu falo, meu Deus, eu não tô entendendo. É muito rápido. Mas o que, que é isso? É treino. Consuma fontes diferentes. Tá bom? Ah, que mais que mais que mais que mais aí ah, o tempo também não fica só no conteúdo de cinco minutos ou só no conteúdo de uma hora é, pega varia pega um texto de repente de é, sei lá um texto de duas páginas depois pega um de um parágrafo pega um podcast de cinco minutos depois pega um de 30 para você ir também acostumando o ouvido e começo meio e fim com vários tempos também tá Bom, gente, só falando de algumas ferramentas, antes de eu dar algumas técnicas de como é que a gente memoriza. Então, assim, primeira coisa é áudio com transcrição, vídeo com legenda, porque eu não tô falando, assim, claro, tudo isso vai te ajudar a você, é, a você treinar o seu listening, treinar o seu inglês, mas eu tô falando de algumas técnicas de você aprender mais uh, vocabulário, aprender mais palavras. Tá? Então, o áudio com a transcrição, o vídeo com a legenda, tudo isso vai te ajudando a pegar essas palavras novas, ver o que você não conhece, ver qual é o significado, tá? E, de novo, de repente, pega dois minutos, um minuto e meio, não precisa pegar meia hora. Uh, uma outra dica é você fazer um mapa mental também. Eu vou falar mais daqui a pouco do mapa mental, Eu vou até abrir um mapa mental e ensinar a vocês um bem de leve, que aí quem quiser depois procura com mais detalhes no. no no YouTube como é que mexe mas fazer um mapa mental também de palavras que você aprendeu de repente na sua aula de inglês se você assistiu uma aula minha aqui sobre vocabulário de sei lá de indo no médico tá going to the hospital e aí tem várias palavras então você pode fazer um mapa mental com essas palavras que te ajuda a memorizar para quem é visual também para quem é mais avançado uma sugestão é de repente fazer uma lista de palavras na verdade assim fazer uma lista com assuntos, não de palavras, tá? Mas uma lista com assuntos, de coisas que você sabe que você não domina. Por exemplo, putz, se eu tenho que viajar, eu não sei, eu não sei vocabulário de aeroporto. Eu não sei vocabulário de restaurante. Eu não sei vocabulário de hospital. Anota e vai atrás. Porque aí você tá pegando um assunto inteiro e tentando ver quais são os significados, quais são as palavras. Uma outra coisa, uma outra dica também para aprender vocabulário, gente. Querendo ou não, é... existem pessoas, profissionais, tons de voz, sei lá, gente, o que você quiser é que a gente não se adapta. Tem gente que vem assistir meu vídeo e fala: "Não vou com a cara dessa menina, não gosto da forma como ela ensina, ah, ela faz muita brincadeirinha, ela faz muita observação, ela faz muito isso, né Tem gente que vem aqui e não gosta, e eu não tenho como agradar todo mundo. E tudo bem. Eu quero que todo mundo consiga aprender, seja comigo, com o Joãozinho, com a Mariazinha. Então, se você tá, tá ouvindo um podcast que você. Eu falei, nossa, ouve lá aquele podcast que ele é maravilhoso. Aí você fala, nossa, achei horroroso, achei muito chato, sem graça. Você não precisa ouvir. Tipo, uma das dicas que. Acho que unanim, unanimamente os prof, todos os professores de inglês falam, unanimamente é todos, né? Mas una, unanimamente os professores de inglês indicam é assista friends. Uma vez comentando no Instagram, o pessoal falou, nossa. Muita gente ama Friends Muita gente ama Friends Mas tem uma galera que fala Não suporto Friends Eu acho muito chato eu não vejo graça E tudo bem Você não tem que ir lá assistir Friends Porque, nossa, é eu... o... Não, gente Hoje a gente, de novo, estamos em 2021 Tem trocentas coisas 300 opções Aí a Ana Vitória, a Friends, eu não suporto Tá vendo? Não adianta Eu vou falar Não, Ana Friends, só assistindo Friends você vai aprender inglês. Esquece o uma outra série. Tá? E aí, pra gente encerrar essa primeira parte, a segunda é menorzinha, tá, gente? Não vou ficar mais uma hora aqui falando, não. Fiquem tranquilos, tá? A última coisa que eu... A última dica que eu daria pra vocês aprenderem novas palavras, que na sequência eu vou falar sobre fixação e tudo mais, é uma patadinha do amor, tá? É, gente, é ter força de vontade. É, não adianta eu, eu estar aqui todas as quintas-feiras, assim como outros professores, eu sei que também fazem aulas toda semana, tem trocentos vídeos, tem tanto material gratuito e de qualidade disponível para você, se você não dá o primeiro passo. Não adianta tem até um provérbio chinês, né? Não adianta você a gente abrir a porta se você não quer entrar. Então, é, é uma coisa que você precisa parar e pensar, esse é o momento? Você quer? É importante para você? Tá, mas é importante a ponto de... Você querer isso da mesma forma que você quer respirar. Tá, eu tô sendo dramática, eu tô sendo dramática, mas é só para você entender que você realmente precisa ter skin in the game, que você precisa querer estar tá all in pra aprender a se comunicar em inglês, porque não você vai ficar uma vida inteira frustrado porque você não fala inglês. Mas aí por quê? Porque você se dedicou pouco, você não foi atrás, por quê? Porque você não teve força de vontade. Ai, Erika, não fala assim, é que eu não tenho tempo. Gente, a vida é feita de prioridades. E eu não tô aqui julgando ninguém, não, tá? Não fiquem chateados, não. É uma patadinha do amor com muito amor e muito respeito também, porque eu já falei. Eu sei que tem muita gente que corre aqui, mas se é importante para você, é very important to you. You will find a way. If it's not, you will find an excuse. Se é importante para você, você vai dar um jeito. Se não, você vai dar uma desculpa. Se o teu médico chega para você e fala, se você não fizer exercícios todos os dias, uma hora por dia, daqui seis meses você vai ter um infarto e vai morrer. Você fala, opa, eu tenho dois filhos para criar. Pra criar, não, né? Pra educar. Eu tenho meu marido, tenho minha família, Deus me livre, deixa eu me mexer. Eu sei que inglês não, não chega às vezes nessa necessidade, porque é mais uma questão de melhorar de vida, mudar de país, é uma outra coisa, não é uma questão de vida ou morte o inglês, eu entendo isso, também não sou seleção, né? Mas o ponto é que. Enquanto, às vezes, e outra coisa, o que me deixa muito triste. Às vezes, a, a gente, meu pai me ensinou isso uma vez. Ele falou assim: não, quando a água bate no bumbum do cidadão, meu pai fala na bunda mesmo. <laughs> é quando a pessoa corre atrás. Lá no LinkedIn, até por ser uma rede mais profissional, é o que eu mais recebo de mensagem. Érica, eu tenho uma entrevista daqui duas semanas e não falo nada de inglês. Tem como você fazer um treinamento comigo? Eu falo: amigo. Até brinco, né? Eu sou mágica, eu sou professora de inglês, só me limito a dar aulas, <laughs> ainda não faço mágica de deixar a pessoa fluente em duas semanas, não tem como. É, gente, você tem que ter aquela ambição sim de querer falar, mas ao mesmo tempo você tem que ter motivação, você tem que estar tá consistente, tem que ter, ser persistente, porque a vontade de desistir ela vai aparecer... E falando bem ra rapidamente agora de como é que a gente fixa o que a gente aprendeu, porque eu acho que assim a parte mais, é... não vou dizer difícil, mas você dá o primeiro passo para você se dedicar e aprender um novo, uma nova palavra, eu diria que é o maior desafio. A hora que você está fazendo a roda girar, ou seja, aprendendo novas palavras, nananã, aí você vai encaixar esse processo de, de fixação. Então, por isso que eu digo que a, então, por isso que a primeira parte da live ela foi bem mais importante. tá? Uh, como é que a gente fixa aquilo que a gente aprendeu? Isso é importante, não adianta a gente só pegar. Tem um chip que a gente põe na cabeça e memoriza tudo, infelizmente. né? Então, assim, a primeira coisa delas, calma que eu vou explicar antes que você fale. Ai, credo, isso é muito chato. Repetição. E a repetição não é você pegar uma, uma, uma página. Com 50 verbos no presente, no passado e no futuro, e ficar to break, broke, broken. To be, was, were being. To play, played. To eat, ate, eat. Não! Quer dizer, você quer fazer? Você faz, né? Isso é muito de cada um. Mas eu não indico você fazer isso. Não é essa repetição que eu estou falando. Uh, a repetição que eu digo é a seguinte. Aí tem várias, tá? Eu vou trazer só vai, uma ou duas aqui pra gente começar. Depois, se vocês gostarem desse assunto, um outro dia eu faço uma outra live dessa. A gente só detalha é, técnicas de fixação. Mas algumas dicas que eu queria já passar para vocês começarem a usar ao sair dessa live. É, se você tá estudando por conta, tá? De repente tem algum site que você usa, material, livro. Ou se você estuda, meus alunos do curso, quem estuda com outro professor. Você tá lá, assistiu aula 1, assistiu aula 2, assistiu aula 3. Por exemplo, os meus alunos, eles revisam, fazem um, uma revisão forçada, né? Porque eu peço para eles pararem para revisar, <laughs> não que eu force eles, a cada 15 lições e depois vem uma avaliação minha individual com cada um deles. Mas eles têm 15 aulas. Só que eu falo para eles, até essa terça-feira eu falei, falei, não espera 15 aulas para você fazer uma revisão. Vai lá, então você tá com a aula do seu outro professor, sei tá lá, assistiu três aulas, quatro aulas, você fala, meu Deus. A primeira ainda está me pegando porque tem muito vocabulário que eu não lembro e é realmente um vocabulário importante. Nananana. Volta! Em vez de você ir para cinco, ai, mas aí eu vou atrasar, atrasar o quê? Claro que assim, dependendo do curso. No meu curso, o curso não inspira, então meus alunos são tranquilos com relação a isso. Mas se você vê que você tem um tempo de pelo menos conseguir voltar, pegar aquele material e tudo mais, é importante para você justamente olhar e falar: Caraca, não legal! Deixa eu reforçar isso daqui. Não tá bom. Eu não entendi. Então, repita, não é repita de pegar uma lista e ficar decorando, mas é essa repetição de tudo que não tiver claro, tudo que você não tiver conseguido memorizar na grande parte, você voltar, assistir, ver se você não entendeu, tirar todas as suas dúvidas, já vou falar sobre isso inclusive. Mas é... ah, Erika, tô trabalhando com música, com um filme, com série, não sei. Volta naquele trechinho da série, naqueles dois minutinhos, e que você já trabalhou com vocabulário, você já pegou as palavras novas. Volta lá e não olha o texto. Vê se você consegue lembrar das palavras. Putz, não lembro. Volta lá, pega qual que é a transcrição. Ah, é verdade. Sweatshirt. É blusa de moletom. Tem razão. Por que, que eu falo que o método de repetição ele é, ele funciona? Como é que você. Ouve no Instagram, no LinkedIn, no qualquer lugar que seja, você... aqui no YouTube, uma música nova, da Anitta ou de quem você quiser, como é que você decora essa música? Em português, em inglês, espanhol, alemão? Você ouviu uma vez e já decorou? A menos que a música só tenha uma palavra ou uma frase, né? Aí sim, aí é fácil. Mas se ela tem uma letra, uma composição, uma história. Você precisa ouvir ela 10, 15, 20, até porque você tá na, na rua, toca a música, você tá no carro, tá tocando a música. Chega uma hora que aquele negócio entra na sua cabeça, você tá, mesmo que você não gosta da música, você tá cantando. Por quê? Repetição. Use a técnica de repetição, mas não de forma maçante, procure variar. Tá bom? Repara um trecho, escreve no caderno um trechinho, tem várias formas da gente poder fazer isso, tá? Outra coisa que vai te ajudar muito a fixar o vocabulário é você fazer revisão de tempos em tempos, que foi o que até eu falei com relação à repetição, mas você parar e revisar aquele conteúdo. Então, a re... faz uma revisão rápida, da um. Eu falo para os meus alunos, pega o PDF, de repente não precisa pegar o vídeo inteiro, pega o PDF e bate o olho. Hum, legal, eu lembro das expressões, lembro desses verbos. Ah, deixa eu fazer umas frases aqui com esses verbos, deixa eu fazer tal coisa. Volta e faça uma revisão: para que que serve aquilo? Quando usa aquilo? E aquelas palavras? Quais palavras eu uso para cumprimentar alguém? Para me despedir de alguém? Para entrar numa reunião? Para dizer que o cara ele é muito legal, que ele é fofo, que ele é folgado? Quais são os adjetivos que eu uso? Para descrever alguém? Você sabe se descrever em inglês? Putz, não sei. Pronto, tá aí uma lição de casa para você. Aprender vocabulário de se escrever em inglês. Inclusive, tem vídeo aqui meu, já uma aula já que eu dei para vocês ensinando isso. Não adianta você ficar muito tempo sem ver uma. Ou você vai só avançando, avançando, avançando. Você fala, nossa, tô aqui no nível avançado, mas você já revisou algum conteúdo? Não. A chances are que você vai esquecer muita coisa que já passou. A menina você tem muita facilidade, de repente. Por que, que, se de repente eu chegar aqui para vocês e falar assim, guys, independente do nível, tá? Mesmo que tiver alguém aqui que nunca viu inglês na vida, eu vou falar assim: My name is Erica, the book is on the table, the sky is blue. Acho que todo, acho que assim, eu tenho certeza que todo mundo entendeu o que eu falei. My name is Erica, the book is on the table, the sky is blue. Porque essas três frases, oh, where are you from? Pronto, quatro. Essas quatro frases são as frases mais faladas. Até porque, de repente, assim, tipo, sabe falar a palavra, mas não sabe, de repente não sabe nem o significado, mas sabe a frase. Já ouviu. De tanto que as pessoas ouvem essas quatro benditas frases. O que, que separa o The Book is on the table o I'm wearing a very nice sweatshirt? Porque, de repente, você ainda não aprendeu o very nice, você não aprendeu o sweatshirt, não aprendeu o wearing. Ou pelo menos não é a ponto de conseguir pegar naturalmente. Quando você está perdendo palavras, muito provavelmente é que você não sabe o significado dela. Depois que você passa a ouvir. É tipo aquela coisa, gente. Quando você, você entende uma palavra, você passa a enxergar ela em outros textos, outros vídeos, outras músicas, e fala assim, Caraca, eu tô entendendo isso, tô entendendo aquilo. É que nem quando você quer comprar um carro. Você fala ah, que comprar um Celta Preto, sei lá. Você só vê Celta Preto na sua frente, não é assim? Né? Quando a gente presta atenção num carro, ele só aparece aquele carro na nossa frente. É bem isso. Uma outra dica, gente. Essa daqui é a minha da vida, tá? É como eu fixo o que eu preciso autoexplicação. Eu só vou conseguir entender se eu souber te ensinar. Se eu não sei passar a informação para frente, se eu não sei, não precisa nem ser impecável, você não precisa ser, tipo, a gênia da explicação, não. Você precisa explicar. Tá, legal. Como é que funciona o presente em inglês? Tempo presente. Você quer ir, a até explica pro seu primo. Ah, mas você não tem nenhum priminho, o que quer? É? Tá, tá bom, pega um bichinho de pelúcia, vê a mosca que tá voando, fala com a mosca, qualquer coisa, usa imaginação. Fala com o seu espelho, não sei. Bichinho de pelúcia é melhor, que você não se sente tão doido. Eu acho. <laughs> Explica! Ou se não, fala assim: nossa, eu aprendi hoje tais palavras, nã, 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 essas palavras são nesse contexto, nananã. Autoexplicação, gente, é a melhor coisa, porque você vê que você realmente entendeu. E para você entender aquilo tem que fazer sentido. Eu sei que existem algumas palavras. Principalmente quando é palavra mais ou menos solta, né? É o que é, não tem muito muita filosofia em volta disso. Uma outra dica, faça pequenos resumos. Então, você aprendeu lá, present perfect. Putz, tem várias palavras envolvidas, vários verbos, é, expressões, preposições. Faz um, um, um mapa mental, deixa eu compartilhar aqui rapidinho, de novo. De novo, ele, ele é gratuito, tá? Aqui, ó. Abre aqui, ó. Pega aqui, um, abre um x -Mind. Aqui, ó. Ó, vocês viram que eu fiz aqui atrás, aqui, aqui né, gente? Para preparar a live de vocês, ó. Eu fiz aqui um bullet point. Fui colocando na hora de um bullet point, né? Mas é um, são itens. Porque senão, na hora eu esqueço, senão tem coisas importantes. Então, eu tenho que, para poder ensinar vocês, eu preciso, eu fiz um resumo aqui. O que eu acabei de falar para vocês é o que tá ali. Vem aqui e fala assim: Como memorizar mais e é melhor. Ah, então eu tenho que falar para eles duas coisas, né? Sei lá, é, como aprender. E o outro, vamos tirar esse aqui. E o outro, técnicas de fixação. Ah, como aprender? Eu vou falar para eles que é importante eles focarem na qualidade. Também vou falar para eles. Também você vai construindo aqui um mapa mental, ó. Ah, eu não posso esquecer de quando eu falar da qualidade, também disso, disso, disso. Então, isso daqui chama mapa mental. Mind map. Esse aqui é o X-Mind. X-Mind. Tá? O nome desse programinha aqui, ó. Assim, ó. X. Opa. X-Mind. Ou senão vamos criar um vazio aqui, ó. Pronto. Um floating topic. Xmind, o nome desse programinha aqui. Ele é gratuito. Tem a versão paga, melhor, nananana, mas eu uso esse aqui mesmo. É, é muito bom vocês, para quem gosta, para quem é mais visual, montar um desse daqui. tá Fica mais <laughs> Quase <risos> um mapa mental. O que mais, que mais, o que mais? Uh, tirar todas as dúvidas, gente. Essa é uma outra coisa que é muito importante, tá? E eu já tô encerrando aqui. É, tem mais duas diquinhas a gente encerra, tá? Porque eu sei que tem gente que depois tem compromisso. Tirar todas as suas dúvidas, principalmente meus alunos do curso. Eu, vocês já estão careca de me ouvir eu falando isso. Mas a gente tem nosso time, né? Eu e meu time, a gente tira a dúvida dos alunos, gente. Todos os dias, de segunda a sexta-feira, tá? Só sábado e domingo que a gente descansa. Mas segunda a sexta-feira a gente responde todas as dúvidas, a gente corrige todas as frases que os alunos deixam. Então, assim, se você faz aula com um professor particular, peça para o seu professor particular, quando chegar na hora da sua aula, para ele corrigir as suas frases, para tirar as suas dúvidas. Se você faz aula com o Joãozinho, com a Mariazinha, aqui no online, no presencial, faça a mesma coisa. Eu espero que, assim, os profissionais que eles escolheram, que eles realmente possam, poder te possam te ajudar com as dúvidas. Porque, gente, não tem nada pior. Claro que tem a internet, tem o Google, que também pode te ajudar, mas muitas dúvidas para você, você não está vendo lógica. Você até pesquisou e não, não encontrou. Então, claro que uma das coisas que, para mim, é primordial no curso é esse suporte do aluno poder perguntar tudo que ele quiser, quantas vezes quiser, quando ele quiser, sem limite. Porque eu me ponho muito no lugar de... Puts, eu tô aprendendo. E agora? E... Idioma não é uma coisa fácil, como é que a gente faz? Então, tirem todas as suas dúvidas. E, gente, pelo amor de Deus, parem de uma vez por todas. Parem. Apenas parem de colocar adjetivo na dúvida. A minha dúvida é muito boba, a minha dúvida é muito simples, a minha dúvida é curta, a minha dúvida é longa, a minha dúvida é isso. Gente, para! Dúvida é dúvida! Se ele é uma dúvida, você não sabe. E tudo bem você não saber. Você está indo atrás, você quer saber a resposta. Ai, mas vão rir de mim. É, deixa eu rir. Só é, vai, vai, vai ajudar na, nas rugas da pessoa não ter rugas. Né? Que é isso que ajuda na risada. Rizar e rir faz bem. Não se sinta diminuído por causa disso, não. Deixa, tem gente, aquilo que eu falo: tem gente muito bacana no mundo todo, tem gente babaca no mundo todo. E você está se dedicando para aprender uma nova língua. É o seu sonho, são os seus objetivos que estão em jogo. Você vai se deixar levar por um. Ai, porque a pessoa vai rir. Deixa eu rir. Whatever. Tem que estar tá mais preocupado com o seu objetivo, tá? Então tire as dúvidas. Se você continuar com as dúvidas, é... você vai. Assim, vocabulário, gramática, isso vai continuar. Vai te gerar insegurança, vai te frustrar. Isso só vai minar todo o seu conhecimento. Então não faça isso, tá? Não não, não fica com vergonha, não fica com medo. É, uma outra dica também, essa não tem tanto a ver com o inglês em si, mas que ajuda na questão de memorização, que é corpo sã, mente sã. Meaning. Você tá lá dedicado estudando inglês, tá tirando as suas dúvidas, você tá revisando, tá fazendo tudo que eu falei aqui. Mas você tá passando, na verdade, por uma fase, de repente, na sua vida, triste, ou até muito feliz, mas isso é uma coisa ruim também, né? Que você. A sua cabeça tá mil. Você tá aqui estudando e tá ali pensando que você tem que resolver aquele problema com o seu chefe, que você tem que resolver aquele problema com seu filho. Ou que você tem que resolver a festa de casamento da sua filha, sei lá. De novo, coisa boa ou ruim. Então, é muito importante a gente também saber do momento que a gente tá, porque às vezes isso também deve estar tá minando a nossa nosso processo de memorização. Aí é uma questão de você se respeitar e falar, putz, agora é um momento que eu vou continuar estudando, eu vou devagarinho, mas talvez eu não vá conseguir memorizar as coisas como se eu tivesse com a cabeça tranquila. E tudo bem, continua avançando, não vai parar a vida por causa disso. Vai dar um tempo, vai vai devagarinho, mas continua, não para. E aí, depois você volta e faz uma revisão e etc e tal. Agora, o que acontece, principalmente nessa época de Covid, gente? Nossa Senhora, um monte de gente, infelizmente, falecendo, perdendo emprego. Como é que você tem cabeça sabendo que você tem que sustentar uma família inteira? Ah, não, não. A Erika falou na internet que eu tô sendo preguiçoso, que eu tô sendo isso. Não, gente, de novo. Aqui é ser humano, não é robô. Então tem em mente eu tô falando isso porque às vezes a falta de memória você não está conseguindo memorizar porque você está passando por uma fase na sua vida que está simplesmente controlando a sua mente e por mais que você tenha força de vontade que você seja dedicado, a sua cabeça não vai deixar ponto. E aí gente, é, para finalizar uma, uma outra dica né, que eu daria para vocês para ajudar na fixação é praticar. Como? Primeira delas, conforme você vai procurando vocabulário, aprendendo, etc e tal, a primeira dica é a que eu mais gosto, inclusive, é talvez vocês já ouviram falar, que chama journaling. journaling. Que é você ter um diário, mas em inglês. Né? Então você vai pegar um caderno, você não precisa colocar seus segredos lá, até pode, mas você vai falar coisa que você fez no seu dia hoje. Ou o que você planeja fazer naquele dia. Você pode escrever... O que você quiser. As coisas que você é grato. As coisas que te deixam felizes. Que te deixam tristes. Que você tá ansioso. Não sei. E aí você vai tentando encaixar aquelas palavrinhas novas que você aprendeu ontem. Anteontem. Semana passada. Como é que será que eu consigo encaixar a palavra sweatshirt? Já que eu usei a live, live inteira, né? Putz, tá chegando frio. Aí tem uma, uma um moletom da Levis que eu achei linda. So... Vou escrever isso no caderninho. Assim... You know, there's a sweatshirt at Levi's that it's like so pretty. But it's like 50 bucks. And I think Tuca won't let me buy it. But I'll have to convince him. Sei lá, tô inventando qualquer coisa aqui. Então você vai montar ali uma historinha para você na sua cabeça, falar, putz, meu, 50 dólares, Tuca me mata se eu comprar um moletom. Não me mata, tô brincando. De. Só um exemplo. De um moletom de 50 dólares aqui. Quer dizer, acho que ele me mata, assim. Acho que não é exemplo, não. Mas enfim, o ponto é que é, você vai lá e monta a sua frase. Ah, treinei, sweatshirt. Ah, lembrei, é uma coisa que eu quero: vida leve. Isso ali achei bonito, nananã. Pratica. I wake up at 9 a.m. every day, but I want to start waking up at 7 because at 9 it's too late. Sei lá. E, meus amores, para de se comparar com os outros. Ai, nossa, você vê como a Érica fala e desse jeito, daquele outro jeito, e eu ainda não falo. Gente, eu, eu também. A gente se compara com porque eu também me comparo. Eu falo, ai, eu queria tanto ser assim, eu queria tanto falar assado. Mas a gente tem, tem que olhar pro nosso lado e ver o tanto que a gente está se esforçando. Eu tô num momento da minha, da minha vida agora que eu fico comparando, na verdade, a minha casa, que, tipo tá habitável, mas tem muita coisa fora do lugar. Ainda não tá o meu home, apesar de, eu da, de eu já estar me sentindo em casa, mas não tem decoração nenhuma ainda aqui, ó. Nossa live aqui, ó, sem decoração nenhuma, porque vocês estão vendo a construção do nosso cenário aqui ainda. E aí eu fico... tu fica ansioso também. Ai, eu queria ter esse, esse cenário lindo também. Mas é um passo de cada vez, e não... Ai, você viu da Joana. A Joana foi ao vivo. Você viu que linda o fundo da live dela. Ai, eu queria tanto igual. E marido, eu queria tanta... Marido não, produção. Eu queria uma, um, um bom arm aqui que viesse aqui. Eu queria uma luz ali também. Vamos aos poucos. Vamos ver quanto custa tudo isso. Dá para pagar? Não dá para pagar? Então como é que a gente faz? E como é que é aquilo? Vai aos pouquinhos. Um passo de cada vez. Isso eu tô falando, gente. E já falando para vocês e falando para mim também ao mesmo tempo, porque a gente tem mania de olhar na internet, a gente só quer olhar, nossa, olha aquela sala da pessoa, olha a cozinha, olha o inglês. A gente esquece, né? Que a gente também está se dedicando, a gente está lutando, a gente está batalhando, que todo mundo tem suas dificuldades, tem seus monstrinhos. Então, assim, olha o que você pode fazer de melhor. Para você chegar no seu objetivo final. Tá bom, meus amores, eu espero que essas dicas, não só de como adquirir novas palavras, mas também de como fixar esse vocabulário, a gente teve uma aula aí de uma hora e meia. Uh, com várias técnicas, várias dicas. Então, não é uma coisa só, de repente, você pode colocar duas em prática, três em prática. Você tem que ver o que faz sentido para você, né? Eu procurei trazer de tudo um pouco, porque a gente está lidando com bastante gente aqui. Então vai ter coisa que eu vou falar que vai fazer sentido. Tem uma hora que você falar assim, putz, mas isso não, não encaixa na minha realidade. Ah, não, isso para mim não funciona agora. E tudo bem. Só é importante você ter em mente que uh, você precisa se dedicar. Tá bom? Meus amores, é... em breve a gente vai abrir uma nova turma do meu curso online de inglês, tá? Se alguém quiser ser meu aluno, meu grasshopper, aqui, ó. Vou mostrar vocês, meus grasshoppers. Vou mandar depois para meus alunos essa foto. Eu vou falar assim, oh, vocês! <laughs> aqui, ó. Quem quiser ser isso aqui, ó, meu grasshopper. É... A gente vai abrir em breve, tá? Vai ser a última turma do ano, inclusive. Eu vou pedir pro Tuca deixar o link. Cadastra lá, porque eu sei que nem sempre a gente está ao, tá ao vivo. A gente está online e tudo mais. Então, de repente, acaba passando a data. Se você quer aprender inglês comigo, quer ter todo o meu suporte, meu acompanhamento também, gente. Se cadastra, deixa seu e-mail lá. Porque eu vou amar poder te ajudar mais de pertinho ainda. As lives aqui vão continuar, tá, gente? Mas eu vou adorar ter você mais de pertinho ainda, poder ver quais são as suas dores, dificuldades, como é que eu faço pra pegar na sua mãozinha e te ajudar. Ó, o Tuca colocou ali o link, tá bom? E a gente vai abrir, vai ser a última turma do ano, tá? E mesmo ano que vem vai demorar um pouquinho pra gente abrir a primeira do ano, tá bom? É, obrigada, Erika, pelas dicas. Deu uma animada agora em estudar. Que bom, Letícia. Que bom. Esse é o objetivo. Então, assim, se estrutura, Letícia, quem estiver me ouvindo, se estrutura. Pensa assim, legal. Aonde? Que momento do inglês eu tô? Aonde eu? O que, que eu já sei? Eu tô seguindo um livro. Eu tô seguindo um curso. Legal. Deixa eu ver qual que é o próximo passo. Quantas horas por semana eu vou estudar? Ou minutos? Enfim, você vai ver o tempo, seu tempo. Que horas? Qual é o melhor momento? Então, se organiza, gente. Organização, planejamento. Tenha muito claro o que você precisa fazer naquele dia, não esquece, isso é muito importante. E aí sigam essas dicas aqui que eu dei para vocês. Amor de Live, obrigada, Erika e Tuca. Bom um final de semana, gente, que bom. Mesmo com as dificuldades, eu quero ficar com vocês. Ô, oh, Alex, obrigada. Você é, vocês são é uma graça, gente. Eu tenho, eu tenho muito carinho, muito respeito por vocês, porque assim eu vejo que a vida é uma coisa muito doida, né? A gente tá aqui na rede social, é, em YouTube, Instagram, né? né? E a gente acaba, nossa, não, é... Tudo muito frio, né? Muito distante. E aí eu procuro pensar em formas de falar com vocês, que eu quero que vocês me sintam bem pertinho de vocês, assim, sabe? Como se eu estivesse, eu, eu tô falando direto para vocês, mas como se a gente estivesse bem pertinho um do outro. Sei que muita gente aí tá passando por problemas pessoais, profissionais, que às vezes isso impede a gente de evoluir no inglês. Mas, amigo, miga, não deixa isso... isso... Durante um tempo, talvez isso seja ruim, né? Mas não deixa isso domar a sua vida. Porque lembra que você tem os seus sonhos, os seus objetivos. A gente tem que ser forte e tentar separar um tempinho ali para poder encaixar. Porque uma coisa eu, eu prometo para vocês: vai valer a pena. Quando você se dedica, quando você coloca energia, quando você põe esforço, não tem como dar errado. Gente, a minha mãe me ensinou isso a vida inteira. Inteira, a minha vida inteira não tem como você se dedicar você se esforçar você botar suor no que você fizer escolha aí you name it chega no final dá errado porque é trabalho paga para tudo seja o trabalho do que você faz no dia a dia seja no um aprendizado de qualquer coisa se parar de nadar, afunda. Concordo. Cleber, excellent tips. Thank you. Thank you, Tânia. Thank you so much for being here. Às vezes eu não consigo participar das lives ao vivo, mas eu, deixo de, eu deixo, não deixo de assistir depois. Elisa, que bom saber disso. Que bom mesmo. Tenho feito dessas lives no meu momento de refúgio. Pode acreditar. Ô, oh, Jefferson, que bom saber disso. Obrigada pelo carinho pela confiança, viu? Meus amores, é isso. Vou me despedir de vocês. Não, Ah, gente, vai, vai ouvir meu podcast. Vai, o Erika na América Podcast, eu falei pra vocês. É bom que você vai rir muito. Eu, olha, eu não sei se você vai gostar do podcast e o que, que você vai aprender dele. Tá? Tem muita coisa, muita coisa. Mas uma coisa é fato: você vai rir muito. Passa lá. Inglês com Erika Belmonte. O último episódio chama. Tabu em inglês? Xixi, cocô. Era pra ter no título soltar pum também, mas não tem problema. Soltar pum, descargáveis e alguns segredos meus. <laughs> tá bom? Depois passa lá onde você me segue, no Telegram, Instagram, sei lá é lugar, e me fala que você ouviu, que eu quero saber, tá bom? E o que você achou. Tá bom? Colocar nossa musiquinha aqui pra gente se despedir. Meus amores, obrigada por tudo. See you guys. Take care of yourselves.